E a Jojo todinho resolveu desabafar, abriu o coração e disse tudo o que pensa, enviando um recado para a Xuxa. Ela disse tudo, sem papas na língua. E é sobre isso que a gente vai falar hoje. Eu sou o Léo, esse aqui é o Pé de Pano, que não é nem gado nem jumento, ele é um cavalo. E juntos vamos dar a nossa opinião isenta e imparcial sobre tudo que acontece no nosso dia a dia. Sem mais delongas, vamos ver o que ela falou aí. Então, Xuxa, eu digo diretamente para você e para todas as outras pessoas que estão tomando partido de um lado, sem entender o outro, que se eu tive alguma atitude, alguma coisa me fizeram. E também não fale de mim que você não vi, não calçou meus chinelos de prego. Você é privilegiada. Você não passou pelo que eu passei. Você comeu angu frito? Você viveu sem ter o que comer um dia? Claro que não. Você é branca, né? Ah, pra mim, meu amor, é 200 pesos, 500 medidas. Eu sobrevivi sozinha. Lutei sozinha. E eu não vou deixar ninguém, muito menos você, pode ser rainha que for, porque rei pra mim é Deus, me desrespeitar. Pois eu não desrespeito ninguém. Eu nunca vi pro meu Instagram, eu fui pra Twitter, eu dei entrevista falando mal de ninguém. Então não fale de mim, porque você não tem moral. Nem você, nem ninguém. A Jojo todinho desabafou. Sim, desabafou e disse tudo o que pensa. O vídeo foi postado aqui no portal Metrópolis, que também falou o seguinte ali, né? Em viagem por Portugal, a influenciadora Jojo Todynho usou as redes sociais para reagir aos comentários feitos pela apresentadora Xuxa Meneghel na semana passada. Então ela enviou o recado aí através deste vídeo. Mas e você que assiste esse vídeo, qual a sua opinião sobre tudo isso? Deixa sua opinião nos comentários, quero saber. Curta, comente este vídeo para mais pessoas ficarem sabendo. Deixem o like e ativem o sininho. É isso aí, faça como o Pé de Pano disse. Muito obrigado. Acabou.